Teu computador tá capenga? Troca, troca. Não vale, não tem que ficar segurando, perder arquivo, perder programa, mantendo o equipamento ruim, certo? Exatamente. Vai fazer o quê? Vem pra Easy Help que você vai levar seu computador na hora. Gente, pronta entrega. Você sabe que o mercado tá girando rápido. Os preços de computadores caíram bastante, então você não pode perder tempo. Pentium 3550 até Pentium 3800, tudo pronta entrega. E mesmo pra você que queira uma outra configuração, eles também fazem. Entregam na sua casa sem cobrar mais nada, isso, certo? Comodidade total, entregamos na sua residência, instalamos, não cobramos nada por esse serviço, assistência técnica própria, mais de 10 anos no mercado. Então o cliente está esperando o quê? Vem correndo para a Easy Help que vai encontrar tudo isso. Vamos dar um preço? Um preço campeão essa semana, Pentium 3550 com 64 MB de memória, HD de 10 GB, monitor de 15 polegadas prontinho para a internet, kit multimídia, R$ 1.499 à vista. Ou financiado uma mais 24 de R$ 89,05, é uma moleza. Gente, R$ 89,00 praticamente por mês para você ter um equipamento como esse, é muito legal. É um investimento. Um investimento. E outra, você pode juntar um pacotão com impressora, com scanner, com mesa, com cadeira, com tudo, e pode financiar também nesse plano. E para você também tá querendo incrementar o seu computador, colocar uma placa de vídeo, um monitor, um outro monitor melhor, você quer colocar uma placa de som, você tem aqui toda a linha de suprimentos e acessórios. Tem diversos endereços. Agora, qualquer coisa liga, eles entregam pra você, não precisa nem sair de casa, certo? Exatamente. O horário é de segunda a sexta, das 8 às 20, sábado das 9 às 18, domingo das 10 às 18. Somente essa loja aqui da Vila Carrão. Telefone da Vila Carrão: 2182297. Você tem Interlagos: 5631-8840. No Brooklyn: 5183-3435. E você tem Guarulhos: 603-1655. É só ligar. É uma Easy Help pertinho de você, vem correndo, não perca. Ótimo atendimento.